Portugal assume a sua posição no que se prevê ser mais uma corrida desenfreada até à meta. Se jogar bem as suas cartas, o final será certamente positivo. Sem dúvida que vai ser uma época onde vão dar tudo por tudo. Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. Estamos nos instantes iniciais da partida. Drogba pode criar perigo. Drogba! Fez tudo bem, foi uma pena aquele remate. O guarda-redes tem todos os motivos para gritar com os colegas. Ninguém fechou o corredor central. Roubo de bola, bem jogado. Ribéry. Kimmich. Passa muito perigoso. Uma pergunta de algibeira para ti, Luís. Quem vai ser a estrela desta partida? Sou um grande admirador de Bukayo Saka. É um jogador reconhecido pela sua versatilidade, atitude e inteligência. Tem potencial para brilhar em todas as posições que já experimentou, embora eu goste mais de o ver no tridente ofensivo. Sim, e é sempre um jogador importante em todas as partidas. Tanta sorte! Mas que golaço! Tinha de deixar a sua marca! Está ele novamente a aparecer. Cheirou o momento-chave e foi logo farejar a bola até entrar na baliza. Muitos teriam o instinto, mas ele teve também a finalização. Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo. Só podia dar golo. Pois é, Pedro. Este jogador sabe finalizar com precisão cirúrgica. E não se pode dar espaços. A defesa desposicionou-se. Reagiu muito tarde às movimentações. Não foi preciso esperar muito pelo primeiro golo. Não se deixe intimidar pela marcação. E o defesa vai tratar do assunto. A bola chegou até ele. Mete a bola na esquerda. Lewandowski coloca na direita. Portugal a começar da melhor maneira e já leva vantagem. Nota-se que a equipa traçou. Que tiro! Vai dar golo. Parecia um pronto socorro, mesmo à última da hora. Tenta o contra-ataque. Bom passe. Van der Vaart. Conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. Passe errado. Passa para a zona de perigo. Drogba! Podem lançar o contra-ataque. Vira o jogo mais à esquerda. Alguém tinha de fazer isto. Ele chegou-se à frente. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Drogba procura espaço nas costas da defesa. Soltou-se dos adversários. E o defesa foi ali pôr um ponto final no sonho do atacante. E teria sido mesmo um gol de sonho se conseguisse levar a bola até às redes. Corta para longe. Drogba. Uma defesa sólida e firme. Drogba pode criar perigo. Tenta isolar o colega. Joga a bola mais para trás. Excelente passe. Bola no espaço. É perigoso. Tenta meter lá na frente. Mete a bola na esquerda. Vira o jogo mais à esquerda. Messi com a bola. Messi cruza. Vai dizer que sim. E rechaça aquela bola. Se só agora sintonizaram a transmissão, já perderam um golo bem cedo. E continuamos com o 1 a 0. Os defesas estavam muito atentos. Se ele tivesse gol, estava claro que tinha havido falta. Messi. Messi cruza.
Van der Vaart assistiu um dos golos nesta partida. Portugal parece querer simplesmente manter tudo como está. Agora vamos ver se esta passividade não será desastrosa. Guardiola mete a bola na esquerda. O contra-ataque ganha força. A entrega mais à direita. Lateraliza a jogada, mas o passe não sai nas melhores condições. Faltam 5 minutos para o final da primeira parte. Bom corte, o perigo já espreitava. Lewandowski. Uma tabelinha das antigas. Pode ser perigoso. Drogba tenta isolar o colega. Foi lá recuperar o que é dele. Boa progressão com a bola nos pés. Será que vai criar perigo? Mete mais para a frente. Mete a bola mais à direita. Tenta abrir uma brecha na defesa. Recebeu a bola. Muita qualidade nos pés. O árbitro dá por terminado o primeiro tempo. E terminam assim 45 minutos de futebol muito disputado. O marcador está em 1-0 e esperam-se emoções fortes na segunda parte. 1-0 ao intervalo e os principais responsáveis por este resultado são os médios. São eles que estão a segurar a equipa taticamente. Forte a defender, bem a atacar e nas transições. Agora, no segundo tempo, tem que manter o mesmo equilíbrio. Portugal segue para o intervalo com uma magra vantagem de um golo. Sostituzione di giocatori. Número 18, número 21. O árbitro ordena o início da segunda parte. Portugal está na frente pela margem mínima. Lasciano il campo per il numero 9. Il numero Van der Vaart não acertou no passe. É, a intenção estava lá, mas o passe não foi bem executado. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Ganhou espaço e pode marcar. Voa para cabecear. Que golo! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. Os adeptos contavam com isto e ele fez-lhes a vontade. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto, a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois o contra-ataque apareceu de forma quase automática. E a margem aumenta para 2 golos. Este é o resultado ideal para defender e contra-atacar. Um terceiro golo acaba com o jogo. Acertará no alvo! Valverde. Drogba. Davids. Sai o remate. Tenta o remate. Tenta fazer um passe longo, mas não sai nas melhores condições. Vani Salvão tentou ficar de frente para a baliza, mas o defesa estava bem colocado para o desarmar. Um belíssimo corte, muito bem jogado. Bola em corrida junto à lateral esquerda. Mete a bola para o miolo. Estamos a jogar ao O treinador pode fazer agora uma gestão da equipa, já a pensar na fase seguinte. Conseguiu receber. Vai sair o tiro. Que golaço imparável, indefensável. E estão de regresso à disputa do resultado. Os defesas não se uniram para fechar os espaços e aconteceu o inevitável. Um jogador daquela categoria tem que ser marcado em cima. Basta perdê-lo de vista por alguns segundos, o golo acontece. Reatamos a partida com um golo de diferença. E é um lance que pode mudar completamente o jogo. Os próximos minutos serão fundamentais para perceber se conseguiram dar a volta ao resultado. Van Nistelrooy com a bola. Excelente desmarcação. É deste tipo de jogadas que esta equipa precisa. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. É isso mesmo, Pedro. Está a levar a bola para a zona de perigo. Passe a desmarcar. Procura alguém mais à frente.
E foi um corte no momento certo. Portugal ainda está a tentar perceber o que se passou. Sim, mas os jogadores não podem perder a concentração. Sobretudo nesta altura, um momento decisivo em que o adversário está moralizado e muito motivado. Mbappé. Vai precisar de conta, peso e medida. Baresi põe o selo e manda para a China. É uma boa corrida pelo flanco direito. Passa muito perigoso. Posse recuperada com toda a prontidão. Pode entrar! Foi uma grande oportunidade para ampliar a vantagem. Foi uma desilusão para toda a equipa. Este gol dava-lhes mais tranquilidade. Temos um novo jogador pronto para entrar em campo. O treinador vai mexer na equipa. É uma boa decisão do treinador. Ele percebeu como estava fisicamente o jogador. Procura alguém lá na frente com um passe longo. Bom, agora a solução mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem e não tem nada a perder. Mbappé. Vira o jogo mais à esquerda. Uma visão perfeita na construção do lance. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Bom passo a criar espaço. Valverde. Muita raça neste lance. Tentou explodir para a baliza, mas acabou por perder a bola. Neymar com a bola. E o perigo é anulado com esta interseção. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Arnold. Tenta isolar o colega. O tempo está a acabar. É preciso fazer a bola chegar rapidamente aos avançados. Holland. Excelentes reflexos do guarda-redes. Estava lá para defender. É uma defesa de grande qualidade. O avançado parece que tem vantagem, mas o guarda-redes posicionou-se de forma perfeita para defender. Cambio de jogadores. As ordens neste canto são para defender. Neymar no sítio certo para o alívio. Procura espaço nas costas da defesa. Vai para o salta para encontrar a bola. Alivia para longe. Joga para diante. Tenta abrir uma brecha na defesa. Recebe em boa posição. Tem tudo para tentar o golo. O árbitro apita e este jogo está terminado. Conseguiram ficar em vantagem já no final da partida, mas é de louvar a atitude das duas equipas que lutaram durante os 90 minutos. Fim do jogo.
Olá e sejam todos bem-vindos, aqueles que se juntaram a nós. É um grande prazer ter aqui tantos espectadores. Como podem ver, estamos todos aqui. O futebol é sempre um jogo que proporciona excelentes momentos de entretenimento. Nas bancadas, vemos uma multidão ruidosa e cheia de cor. O suficiente para aquecer o sangue, até aos menos aficionados. Um verdadeiro monumento ao futebol, este estádio. Prestígio é coisa que não lhe falta. E já temos futebol. Portugal contra Toulouse. Tenta isolar o colega. Bom corte. O perigo já espreitava. Tenta isolar o colega. Uma verdadeira demonstração de força a roubar esta bola. E o defesa foi ali pôr um ponto final no sonho do atacante. E teria sido mesmo um gol de sonho se conseguisse levar a bola até às redes. Pode ser perigoso. Deixou-o pregado ao relvado. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. Ali na garra, sem perder a bola. Passo para trás, vai dizer que sim. Não conseguiu cabecear para o golo. É um aviso muito sério e está aqui um ponto fraco que pode ser explorado. No próximo lance pode resultar. O que destacarias destes primeiros minutos de jogo, Luís? Para já está a ser mais um jogo de paciência. À espera que o adversário cometa um erro. Vai tentar a sorte de longe. O guarda-redes nem teve de se mexer. Fez bem em tentar o remate, tentou o gol, mas podia ter avançado um pouco mais. Não arrisca. Saca. Luís, se tivesse de escolher um jogador para possível figura deste jogo, quem escolhias? Sim, Vlahovic evoluiu muito. Este grande sérvio já provou que consegue atuar em muitas dimensões do jogo. Claro que as pessoas olham para ele e acham que todos devem meter as bolas altas, mas ele é enganadoramente rápido a mudar a direção e tem um grande dinamismo no movimento. Talvez isso venha da variedade de papéis que assumiu no início de carreira. Vê-se que aprendeu a fazer coisas como jogar na ala, desmarcar-se por trás da defesa ou então sair em diagonal. Sem dúvida, uma boa escolha. A ideia era boa, mas não saiu bem. O Toulouse precisa de jogar com inteligência nestas situações. Há que temporizar o passe e esperar pelo momento certo. Wilshere. Para já nenhuma das equipas a ser capaz de chegar ao golo. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Kovacic. Bola em Caicedo. Passe muito arriscado. Lewandowski. Excelente desmarcação. Seslovic. Guerreiro no sítio certo para o alívio. Posse recuperada com toda a prontidão. Havertz. Bola longa para encontrar a desmarcação. Bom passo a criar espaço. Portugal tenta tudo, mas não consegue encontrar os caminhos para a baliza. Estão encurralados no meio campo e aparentemente sem ideias para avançar. Troca o flanco. Kovacic. Caicedo. Mbappé. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Havertz. Van der Vaart. Vlahovic. Passe para trás para o guarda-redes. Arnold. Este seria o momento ideal para uma das equipas desfazer o nulo. Mbappé. Nem que a baliza tivesse rodas. Naquela zona, defesas e médios têm que pressionar mais para impedir o remate. Estava no sítio certo para ganhar a bola, que veio do pontapé de baliza.
Vlahovic. E foi um corte no momento certo. Entramos nos últimos minutos da primeira parte. A bola vai na direção dele, lá na frente. Mbappé. Valverde. O contra-ataque ganha força. Guerreiro. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Bola colocada em profundidade para o ataque. Lewandowski. Passe errado. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. Não está a ser um jogo mau, mas faltam os golos. O primeiro tempo teve alguns lances de perigo, mas nenhuma das equipas conseguiu fazer balançar a rede. Pois vamos mostrar uma intervenção especial dos nossos. Nenhuma formação consentiu um golo. Está 0-0. Vamos dar lugar a uma substituição. Jogam-se os primeiros momentos desta segunda parte. As equipas concentraram-se mais em não sofrer golos do que tentar chegar ao gol. Mas à medida que o cansaço cresce na segunda parte, acredito que as situações de perigo vão ser maiores. Entra sorte! Já está, mas que golo! E vamos ter um resto da segunda parte muito interessante. E os grandes jogadores são feitos desta matéria especial, capazes de regressar do balneário completamente mudados, determinados a usar todo o seu potencial para levantar a equipa. Lance de absoluta inspiração individual. Vlahovic mostrou nervos de aço neste lance. Ele recebeu a bola, acreditou que podia partir para o golo, aguentou a pressão até o momento em que fez o remate e o golo. Está a proceder-se a uma substituição. E parece que é agora que se vão proceder às alterações. É um jogador que traz grande qualidade de passe. Ele pode ser a nova chave tática da equipa. É o 1-0 e passam para a frente. Entraram melhor para a segunda parte. Um futebol mais objetivo e conseguem fazer o golo. Kovacic. Vamos ver até onde o deixam ir com a bola. Valverde. Bom passe. E conseguiu roubar-lhe a bola. Bola fora. É lançamento. A bola não chega ao colega. Soltou-se. Só tem o guarda-redes pela frente. Temos aqui alguns momentos emocionantes. Mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. E agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. Foi lá recuperar o que é dele. Excelente interceção. O Toulouse conseguiu sobreviver à desvantagem numérica neste lance. Excelente o trabalho do defesa. Muito concentrado. Sempre com os olhos na bola. Passe. Vai tentar o golo. Concebeu o que queria. Tudo mais simples com dois golos de vantagem. Remate perfeito. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. E a margem aumenta para dois golos. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Mbappé! Este jogo teve uma assistência de 72.306 espectadores. Portugal esteve outra vez perto de marcar, mas neste momento só precisa de controlar os acontecimentos para conseguir um resultado positivo. Não! E a bola é-lhe roubada. Bola no espaço. É perigoso. Conseguiu impedir a bola de passar. Lewandowski. Passa-me. Pode marcar. E é golo. Já está.
3 golos de vantagem, cheira a goleada. É um contra-ataque daqueles que vêm no manual. Um futebol rápido, direto à baliza, tudo perfeito. Está 3-0 agora. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. É lá, o defesa esteve bem aqui. Valverde, podem lançar o contra-ataque. Vai na direção da baliza. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Tentativa de sair a jogar com passos rápidos. Ele hoje está com uma precisão cirúrgica e com muita confiança na finalização. Já leva 2 na fatura e pode ir para o terceiro. Enquanto o adversário não descobrir uma forma de o marcar, ele pode continuar a fazer gols. Vai rematar! Muito bem, estava lá o defesa para salvar a equipa. Já a tem de novo. Bola nos pés. Procura espaço nas costas do... Pode entrar! Está lá dentro! Está a ser um verdadeiro massacre. Ele atacou aquela bola perdida e fez o golo. Há coisas no futebol que parecem acontecer por acaso. A bola foi ter com ele e foi só empurrar. E pisa na partida. É só mais um prego no caixão. E a coisa ficou por ali. Talvez seja a altura de apostar mais jogar pelos flancos. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. Valverde, o perigo já rondava. Foi um bom corte. Pode armar o tiro. Holland! Foi um remate potente. É um contra-ataque como vem nos livros. Uma transição perfeita, tudo em velocidade. Só faltou o gol. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Vai precisar conta, peso e medida. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Corta o passe. Kovacic. Tenta abrir uma... Acertará no alvo. Vai para o... E se ele não for considerado o melhor em campo, não sei por que será. A equipa está desorganizada, sem forças para combater a avalanche ofensiva do adversário. É a confirmação de um talento. Já são 3 golos. Ele está a ser a estrela do jogo. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro. A equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Sai, remate. Já está. É um placar completamente demolidor. E golo após golo, nada parece mudar. Simplesmente baixaram os braços, Pedro. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Pode ser perigoso. Vai precisar conta, peso e medida. Caicedo. E aí está, termina a partida. Esta equipa esteve muito bem na finalização e com grandes jogadas de ataque durante todo o jogo. O adversário não teve qualquer hipótese. Lewandowski vai levar a bola do encontro, que é dele por direito. O que achaste desta partida, Luís?
Há quem diga que o futebol é apenas um jogo. Deviam tentar explicar isso a esta gente toda que aqui está. Não há dúvidas que este é o jogo mais aguardado desta semana, mas em termos de ambiente, bem que podia ser o jogo do ano. É um sentimento tribal mais do que suficiente para despertar instintos primários a muitos de nós, especialmente aqueles que estamos aqui. É uma visão fantástica. Falha o desarme e comete falta. E o guardião a mostrar serviço. Defendeu e não estava fácil. Portugal vai bater o primeiro canto do jogo. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. E apanham a outra equipa em contrapé. Vinícius Júnior. Luís, se tivesse escolher um jogador para possível figura deste jogo, quem escolhias? Bukayo Saka, um ala de profissão, mas com flexibilidade para jogar em posições mais atrasadas e até defensivas. Foi bom ter aprendido tanto a passar por diversas posições. Essa experiência faz dele um jogador muito mais completo. Sim, é sempre uma presença poderosa em campo. Roberto Carlos. Vinícius Júnior. Sai o remate. Excelentes reflexos do guarda-redes. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre um risco disto acontecer. Beckenbauer. Início de jogo prometedor. Oportunidades de parte a parte. Bruno Fernandes. Rice. Mbappé. Muito possante a segurar a bola. Tenta distribuir. Chance para Lewandowski. 15 minutos na primeira parte. Vinícius Júnior. Gaisca Mendieta. Tudo a zeros. Bola em Ribéry. Ele chuta. Roubo de bola. Bem jogado. Joga mais para a frente. Tenta isolar o colega. A movimentação é muito intencional. Rice estava lá para fazer o corte. Já a tem de novo. E sai um passo longo lá para a frente. A ideia era boa, mas não saiu bem. A intenção era muito boa, mas era um passo muito complicado. E conseguiu roubar-lhe a bola. Mete a bola na esquerda. Mete a bola cruzada. Pode entrar. Golo! É do Porto. É um contra-ataque daqueles que vêm no manual. Um futebol rápido, direto à baliza. Tudo perfeito. Marcou para o Porto. É 1 a 0 e passam para a frente. E agora podem ir à procura do segundo gol, o que tornaria mais simples controlar o resultado. Bom passe. Excelente desmarcação. Belo cabeceamento. Excelente resposta ao cruzamento rápido. É um aviso sério para a defesa. Precisam de estar atentos a estas bolas tensas. Para o contra-ataque. Não. E a bola é-lhe roubada.
Portugal está a recuar apesar do resultado. Isso não sei se não deve ser instrução do banco, mas sofrer um golo nesta altura pode ser fatal. Wilshere tem tudo para lançar o contra-ataque. Passe errado. Roberto Carlos tenta abrir uma brecha na defesa. Posse de bola recuperada ainda no meio-campo. Passe muito perigoso. Cristiano Ronaldo. Sempre alerta, como um bom escuteiro. O passe era bom, mas ninguém percebeu. O Porto precisa de repensar estas jogadas. Não havia espaço para executar este lance. Excelente desmarcação. Portugal pode arriscar mais para tentar chegar ao empate, mas parece-me que os jogadores estão um pouco receosos de sofrer um segundo golo nesta altura e deitar tudo a perder antes do intervalo. Procura alguém na frente. A bola não chega ao colega. Procura espaço nas costas da defesa. Vai precisar conta, peso e medida. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bruno Fernandes faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Vira para a direita. Tenta abrir mais o jogo. Quase que a bola chegava ao sítio certo. E entramos nos descontos. Passe a desmarcar. Foi muito bem jogado. O árbitro indica o fim do primeiro tempo e terminam assim 45 minutos de futebol muito disputado. O marcador está em 1-0 e esperam-se emoções fortes na segunda parte. A equipa até está a fazer um bom jogo, mas cometeu um erro e sofreu um gol. Está a perder por 1-0. Nada de grave. Ainda tem a segunda parte toda para virar o resultado. O árbitro marca o início da segunda parte. Portugal precisa se concentrar neste segundo tempo. A equipa não pode entrar nervosa, procurar o gol de qualquer maneira. E é a primeira vez que tentam colocar uma bola longa nas costas da defesa. Sai, remate! Roberto Carlos. Bruno Fernandes. Oh, foi no momento certo. Saca. E a coisa ficou por ali. Vinícius Júnior. Bola no espaço. É perigoso. Rice. Tenta isolar Vinícius Júnior. Criou uma grande oportunidade. É, mas o golo tem que acontecer nestes lances. Ficou sozinho e com espaço para finalizar com êxito. Pode ser perigoso. Passe errado. Passe de longa distância. Scholes. Lewandowski. Portugal permanece em desvantagem e terá de mudar de ritmo nesta segunda parte. Gaisca Mendieta. Interceptou. É uma excelente antecipação. Este jogo tenta meter lá na frente. Jogou-se muito com o corpo neste lance. Faltou um bocadinho assim e a bola tinha chegado redondinha aos pés dele. O Porto precisa de jogar com inteligência nestas situações. Há que temporizar o passe. Olha a oportunidade. Beckenbauer, pontapeia para longe. Ui, mas que perigo. Bola fora, é lançamento. A bola saiu novamente e mais um lançamento.
passe a desmarcar. Recebeu a bola. Cristiano Ronaldo a mostrar muita confiança. Partiu para cima do adversário e criou muito perigo. Sim, ele parece que tem um ímã nas botas e a bola cola-se à chuteira. Lance irregular, é falta. Recebe a bola e pode criar perigo. Ele está em jogo. Vinícius Júnior ganha na raça e podia ter tido um final feliz. São lances que causam ataques de nervos aos treinadores. Não se podem falhar passes destes. Ganharam o segundo canto. Vira o jogo mais à esquerda. Cruza. Portugal pode partir rapidamente em contra-ataque. É preciso estar sempre atento. Passa muito perigoso. Portugal precisa de assentar melhor o seu jogo. Falta posse de bola para armar o ataque e discutir o resultado. É um passe de qualidade. Procura o perigo com o cruzamento. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar mais uma vez chegar ao golo. Tenta isolar o colega. Estava no lugar certo para interceptar. É uma boa interceção no momento certo. Devia ter sido 2-0. Podiam ter conquistado uma margem confortável com este lance. O árbitro chama o jogador e mostra o amarelo. Substituição para Portugal. Número 7. Substituição nas duas equipas. Os treinadores vão injetar sangue novo na partida. Número 21. Número 9. Joga para diante. Número 13. Tem tudo para fazer o gol. Número 14. Nakamura. Número 22. Portugal luta para não entrar em desespero. Sim, mas podem sempre aproveitar o apoio dos adeptos para ganhar forças. Até o último ataque. Está a acontecer uma substituição. Tenta o remate. Podia ter morto o jogo aqui. Protegeu muito bem a baliza e continua tudo em aberto. Beneficia do seu terceiro canto. Portugal pode construir uma resposta interessante. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. Tenta abrir uma brecha na defesa. Vlahovic! Vlahovic está fora de jogo. O tempo está a acabar. É preciso fazer a bola chegar rapidamente aos avançados. Excelente desmarcação. Coloca a bola na direção do ataque. Joga rasteiro para as costas dos defesas. E a bola regressa à base. Petit. Bom passe.
Valverde procura alguém mais à frente. Mete a bola na esquerda. Roberto Carlos não foi capaz de escapar ao fora de jogo. Kimmich tenta isolar o colega. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. Tudo se resume àquela única falha na defesa. E por vezes, é isso que decide um jogo. Bom, este é um jogo sem grande coisa para decidir, mas continua a estar presente o orgulho das equipas e toda a paixão dos adeptos. Os cânticos enchem os nossos ouvidos sem parar, acompanhados por toda a espécie de hinos. É a banda sonora perfeita para acompanhar este que é o melhor desporto do mundo. Vai tentar o tiro! Já está! Aí está! Ele nunca desperdiça estas oportunidades!
Não há melhor maneira de começar um jogo. Não precisou de entrar no ritmo, não precisou de estudar o adversário. Simplesmente inventou uma oportunidade e fez o gol. É incrível como ele joga no limite de fora do jogo para passar a defesa. Número 17. E as coisas a complicarem-se muito cedo. Não tira os olhos da bola. Oh, foi bem jogado. Não. E a bola é-lhe roubada. Arranca com a bola nos pés. Tenta marcar. Lá dentro. O adversário ainda estava a recuperar do primeiro. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto, a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois o contra-ataque apareceu de forma quase automática. E lá vão dois golos sem resposta. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida e emocionalmente destabilizada. Recebe a bola e pode criar... Olha a oportunidade! Já está! É uma chuva de golos! E com este golo acaba de entrar nos dois dígitos. A bola entra na gaveta. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. Vejam só. Será que cheira a trick? Reatamos a partida com o 3-0. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Tenta isolar o colega. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. Portugal parece já fora do alcance do adversário, que terá dificuldades em inverter o resultado. Valverde. O contra-ataque ganha força. Vai precisar conta, peso e medida. Pode lançar o contra-ataque. Bola no espaço, é perigoso. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Messi vai tentar. Messi! Wilshere. Bom passe. Deixa seguir. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi a defesa. Pode ser perigoso. Passa muito perigoso. Oh, foi no momento certo. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o corte. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. Wilshere. Tenta isolar o colega. A defesa tenta manter a concentração. Fernando Torres. Esteve bem no início do lance, mas depois faltou força para conseguir o remate. Aproveita o flanco. Michael. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Tenta abrir uma brecha na defesa. Schuller vai rematar. Que golaço imparável, indefensável. Parecia um míssil teleguiado. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa.
e aproximam-se do adversário. E foi um corte no momento certo. Bellingham. Drogba. Lukaku. Rice. Bem na interseção. Recebe em boa posição. Gaisca Mendieta. Tenta o contra-ataque. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tem tudo para fazer o golo. Vai partir o cruzamento. Ribéry. Excelente desmarcação. Conseguiu impedir a bola de passar. Recupera a posse de bola ainda em terreno defensivo. O intervalo aproxima-se e a equipa rejubila por estar à frente do marcador. Procura espaço nas costas da defesa. Voa para cabecear. Remate muito, muito perigoso. A bola passou muito perto do golo. Foi uma boa jogada de ataque. Gaisca Mendieta. Passe a desmarcar. Que passe fantástico. Remata! Conseguiu o que queria! Um golo separa as equipas antes do intervalo. Sem hipótese para o guarda-redes. Esta nem com dois guarda-redes. É um tiro perfeito, indefensável. Reatamos a partida com um golo de diferença. E é um lance que pode mudar completamente o jogo. Os próximos minutos serão fundamentais para perceber se conseguiram dar a volta ao resultado. Saca. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Joga para diante. Joga para diante. Petit. Mas que grande defesa de Ché. Para o segundo poste. Passe interceptado. O árbitro apita para o final da primeira metade. Temos assistido a um grande espetáculo. Espero que se mantenha assim após o intervalo. Foi uma grande primeira parte, Pedro. As duas equipas querem ganhar o jogo e mostraram isso pela forma como chegaram. Acho que tem tudo para ser uma grande segunda parte. Assistimos a 5 golos nesta primeira parte. 3-2 no marcador. Está a proceder-se a uma substituição. Começou a segunda parte. A bola chegou até ele. Lukaku podia ter criado muito perigo neste drible. Estavam atentos os defesas. É, mas neste lance ele podia ter feito outra coisa. Perdeu-se a jogada de ataque. Lukaku. Gaisca Mendieta. Olha o remate. Bola passada muito para a frente. Excelente desmarcação. Camavinga. Tenta isolar o colega. Joga mais para a frente. Pode ser perigoso. Recebe a bola e pode criar perigo. Sol vai tentar dali. Não está! São agora 2 golos de diferença no placar. Onde a aranha passa a noite. E não precisou de pensar muito. Decidiu imediatamente o que fazer à bola e sabia para onde rematar. E com 2 golos de vantagem, tudo fica mais fácil. Este golo acaba por ser o resultado de um bom trabalho da equipa. Os jogadores estão a executar o plano de jogo com grande disciplina e ampliaram a vantagem para 2 golos. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado.
Está a acontecer uma substituição. Vemos o quarto árbitro com a placa na mão. Vai haver alterações. É uma vantagem importante aqui no início da segunda parte. A equipa entrou bem, mais concentrada, está em vantagem. Vamos ver se aguenta o resultado. Tenta abrir uma brecha na defesa. A defesa está em grande. Mais um fora de jogo. Kimmich. Valverde. Vlahovic. Bom posicionamento defensivo. Interceptou bem o lance. Passa muito perigoso. Tenta a sorte. Trabalho de categoria do guarda-redes. Primeiro pontapé de canto do encontro. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre um risco disto acontecer. Um drible inteligente. Podem lançar o contra-ataque. Rice. Conseguiu receber a bola. Alásio conseguiu recuperar da situação de desvantagem numérica neste contra-ataque. Não havia qualquer margem de erro. Se falhassem o corte, era uma autoestrada para o golo. Holland. Vai sair o tiro. Excelentes reflexos do guarda-redes. Vai bater para dentro da área. Portugal pode construir uma resposta interessante. É preciso estar sempre atento. É o segundo canto para a equipa. Vai dizer que sim. Vai sair o cruzamento. Portugal pode partir rapidamente em contra-ataque. E apanham a outra equipa em contrapé. O que é isso? Bom passe. É um passe de qualidade. Vai na direção da baliza. Mete mais para a frente. Portugal esteve outra vez perto de marcar, mas neste momento só precisa de controlar os acontecimentos para conseguir um resultado positivo. A defesa tenta manter a concentração. Wilshere. Bola em Bellingham. Vai precisar de conta, peso e... Tenta o remate. Aí está o golo! E aqui tem o homem que mais se tem destacado nesta partida. Que faro para o golo, senhores! O guarda-redes nada podia fazer. Foi um golo de puro instinto, ou então de grande qualidade. De uma maneira ou de outra, está lá dentro. E isso é o que interessa.
Assim termina a espera e já podemos partir para os 90 minutos. Bem-vindos todos os que nos acompanham, pois este jogo tem tudo para ser imperdível. A antecipação era grande e a excitação dos presentes também. Não há dúvidas que este vai ser o melhor sítio para estar nas próximas duas horas. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis nesta parte do mundo e cheio de cor. Estamos nos instantes iniciais da partida. Tenta abrir uma brecha na defesa. A ideia era boa, mas não saiu bem. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Oh, Luís, tenho uma pergunta para ti. Quem é que achas que pode fazer a diferença neste jogo? Bukayo Saka, um ala de profissão, mas com flexibilidade para jogar em posições mais atrasadas e até defensivas. Foi bom ter aprendido tanto a passar por diversas posições. Essa experiência faz dele um jogador muito mais... Vai tentar o golo! Tem tudo para lançar o contra-ataque. Lewandowski, chance de golo! Procura alguém mais à frente. O perigo já rondava. Foi um bom corte. Excelente recepção. Mete a bola na esquerda. Valverde esteve bem no início do lance, mas depois faltou força para conseguir o remate. Tenta meter lá na frente. Gostava de saber que impressão tens deste início de partida, Luís. Para já está a ser mais um jogo de paciência. Espera que o adversário cometa um erro. Procura alguém na frente. Saca. Leu bem o lance e interceptou. E sai um passo longo lá para a frente. A bola não chega ao colega. Rahmani. E continua tudo como começou. 0-0. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Rice. Bellingham. Mete mais para a frente. Tenta isolar o colega. Mais um passo interceptado. Tudo muito previsível. Rice. Excelente desmarcação. Lobotka. David Neres. E termina ali a tentativa de ataque. Mbappé. Vira o jogo mais à esquerda. Consegue ganhar terreno pela direita. Valverde. É um Lewandowski. Procura espaço nas costas da defesa. David Neres. Joga para diante. E o perigo é anulado com esta interseção. Rice, mete a bola na esquerda. Não consegue aguentar a carga do adversário. Excelente a sacudir! Leu bem as intenções do adversário e intercepta o lançamento. Bellingham. Wilshere. Faltam 15 minutos para chegarmos ao intervalo. Procuram criar desequilíbrios com Mbappé. Estava lá para defender. Bellingham. Bom passe. Tem tudo para fazer o golo. Mas que passe terrível. E parece que o árbitro vai assinalar penalti. Sim, é penalti. E vamos ter aqui um lance de golo iminente. Ele praticamente nem se preocupou em jogar a bola. O posicionamento estava perdido e só uma entrada em falta podia impedir a progressão do atacante. Vai tentar inaugurar o marcador. Coloca a bola na rede e faz o primeiro golo. Não perdoa. Um penalti arriscado. A bola entrou mesmo no meio, mas conseguiu bater o guarda-redes. A bola volta a rodar e está 1-0. E agora podem ir à procura do segundo gol, o que tornaria mais simples controlar o resultado. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Vai precisar conta, peso e medida.
Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. O adversário tem jogadores muito altos. O cruzamento para a área não é a melhor opção. É verdade, a equipa não é exatamente composta por gigantes. David Neres põe o selo e manda para a China. Portugal deverá ir para o intervalo com a sua vantagem intacta. Por ali tem sempre caminho cortado. Mbappé vira o jogo mais à esquerda. Mbappé, olha a oportunidade. Está no fundo das redes. E já está mais um ritmo demolidor. Ele já só tinha o golo em mente. Até podiam ter saltado para as suas costas que ia dar ao mesmo. Foi muito possante em todo este lance, mesmo na conclusão. Aguentou a pressão sem nunca perder o sentido de baliza. E a margem aumenta para dois gols. Tenta marcar! Pronto para a recarga. Já está, mais um para a conta. E se ele não for considerado o melhor em campo, não sei por que será. Schmeichel mostrou reflexos rápidos, mas só isso não chegou. Foi uma finalização fácil, mas o guarda-redes não esteve bem. Há que dar mérito ao atacante porque fez a leitura correta do lance. Não é todos os dias que se faz um hat-trick. Ele está com o verdadeiro toque de Midas. Sempre que a bola vai ter com ele, o golo pode acontecer. Está encerrada a primeira parte. Três golos separam as equipas e todos no mesmo lado do placar. Pedro, quando se chega ao intervalo com uma vantagem de três golos, é sinal que tudo funcionou. A equipa entrou organizada, conseguiu estender o seu futebol e a finalização esteve apurada. Portugal conseguiu cavar uma enorme vantagem no primeiro tempo. Três golos sem resposta. Está a proceder-se a uma substituição. O árbitro marca o início da segunda parte. Não consegue fazer o passe a rasgar. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. Olha o tiro! Aí está! E voltam a ampliar a vantagem. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto, a equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida. Owen atira para o golo. Joga para diante. Bola no espaço, é perigoso. Lewandowski conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. Oh, boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Pode ser perigoso. Passe a desmarcar. Mbappé. Portugal aposta nos passes para avançar. Oh, parece que fez avaria. Cruza. Este lance merecia outro desfecho. Havia muita gente na área para receber o cruzamento. Hakimi foge a todo o gás pela direita. Cruzamento na diagonal. Procura alguém no ataque. A equipa entrou bem na segunda parte. Fez o golo e agora vamos ver como é que consegue controlar este resultado. Entregou de bandeja para o adversário. Não, já só falta o guarda-redes. Passa muito dentro, remate. Aí está o golo! Os defesas estenderam a passadeira vermelha e ele não desperdiçou. Bom, aqui o que acontece é que o bloco defensivo preocupou-se demais com a bola e esqueceu-se das marcações. O jogador apareceu livre e com aquela qualidade o golo até pareceu mais fácil. Pode dar golo!
Saka. Portugal parece ter a vitória garantida. Pode ser uma boa altura para começar a poupar alguns jogadores. Mbappé. Portugal troca a bola. Tenta isolar o colega. Mete a bola. É preciso ter mais qualidade nestes lances. Desgaste físico e anímico começa a acumular-se. Mbappé. Um belíssimo corte. Muito bem jogado. Excelente desmarcação. Beckenbauer, bem na interseção. E o ataque acaba com aquela recuperação de bola. Está sozinho. O árbitro apita para a falta. E é exibido o cartão amarelo. Tem boa visão sobre o alvo. Grande oportunidade para alargar em vantagem. Mbappé! Grande golo! É de facto um golo espetacular. É um lance de grande classe. Partiu para a bola com muita confiança e consegue executar o livre de forma perfeita. Vai tentar o tiro. E esta era para a meia dúzia. É, ele foi muito possante, fez a diferença. Arrancou pelo meio em direção à baliza, mas não conseguiu fazer o golo. Não, desta vez não faz o que quer. Ele vai sozinho. Lewandowski. Ganha um lançamento. Oliveira. E vai fazer um passo comprido lá para a frente. Vamos entrar no último quarto de hora da partida. Tenta isolar o colega. Hakimi. Bola em Bellingham. Mbappé. Roubo de bola, bem jogado. Politano. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Bellingham. Falha o desarme e comete falta. O árbitro assistente assinala o fora de jogo. Wilshere. Saka. Joga mais para a frente. Bellingham. Voa para cabecear. Saiu muito puxado para a direita. É um contra-ataque como vem nos livros. Uma transição perfeita, tudo em velocidade. Só faltou o golo. Bellingham vai precisar conta, peso e medida. Wilshere assistiu um dos golos nesta partida. Owen com a bola. Entrega mais à direita. Conseguiu receber a bola. Que pode marcar. Wilshere. Tenta abrir uma brecha na defesa. Coloca a bola numa zona perigosa. Pode lançar o contra-ataque. Rice estava lá para interceptar. Valverde. E o árbitro concede o livre. Podia facilmente ter visto o cartão, mas o árbitro contemporizou. Foi uma decisão de último recurso. Tudo falhou. Marcação, posicionamento, comunicação, interajuda. Só restava fazer falta. Ele parece que vai tentar. Mbappé! É a última oportunidade do jogo para aumentar a vantagem. Vamos ter 5 minutos de conversa. Envia a bola para a zona de grande penalidade. E vai mais um. Passa muito perigoso.
Bom trabalho defensivo a travar este ataque. Podia ser perigoso. Coloca na direita. Boa decisão do árbitro assistente. É fora de jogo. Wilshere não está bem. Será a perna? Sim, daqui parece uma câimbra. Espero que não seja nada de grave. Bem, parece que ainda está em condições, pelo menos por agora. Estava em fora de jogo. Passe comprido, mas a bola não chega ao colega. 5 minutos é o tempo de compensação assinalado na placa. Procura o colega na frente. Mau passe. E aí está. Termina a partida. A equipa adversária foi completamente devastada. Não conseguiu encontrar forma de travar as constantes desmarcações e a troca de passes na sua zona defensiva.